Bom dia, internautas do Pontal em Foco. Manhã de segunda-feira. Última semana entrevistamos o atual prefeito de Tuiutaba, Luiz Pedro Correia do Carmo. Fez algumas declarações, falou. A gente fez uma análise do seu mandato. Foi uma entrevista até meio polêmica, digamos assim. Achamos por bem convidar o Renato Moura para vir aqui bater um papo, falar sobre essa equipe de transição, como que está sendo feita aí a, a transição de governo, do governo Luiz Pedro para o governo Ei, campainha, <laughs> para o governo Dib Enfim. Trouxemos. Renato, muito obrigado por ter participado aqui com a gente, por ter vindo. Obrigado, Renato. Eu que agradeço a você mais uma vez pela oportunidade estou à disposição aí dos internautas e de você também. Certo. Você assistiu a entrevista do doutor Luiz Pedro? É, eu ouvi dizer, né, apesar da dificuldade um pouco de entender as palavras dele, eu tentei ontem, até mais tarde, ontem à noite, assistir um pouco da entrevista, sim, né, onde o, o prefeito até Achei estranho, né? Porque ele nunca participou assim ao vivo. E você na sua fala <laughs> dizer que ele nunca negou uma entrevista. Não, ele nunca negou. É, mas também nunca veio, né? Não, não. É. A na... Pesquisa Luiz Pedro Pontão em é tem certo. várias entrevistas. Não, ele nunca sim, é vivo. porque na rádio ele nunca participou ao vivo, ah, ele certo. nunca teve coragem não, de para é é a população. É porque a gente criou o ao vivo agora. Há pouco tempo, a ah, primeira não, vez que a gente tá convidou certo. ele veio. É. Mas em outras. É porque nas emissoras de rádio, assim, aqui em Tuiotaba, Ele não é, chegado, não é, eu nunca, <laughs> durante esses anos todos de mandato dele, eu nunca vi uma entrevista com o prefeito, né? Onde aí abriu o microfone para a população participar. Mas final de mandato, tudo pode, né? Agora está encerrando. Mas ouvi sim algumas coisas, né? O que me chama a atenção. Eu não estou aqui para poder fazer nenhuma crítica, a administração está acabando. O prefeito tem aí os seus méritos, né? E a gente não pode tirar isso. Mas o que a gente percebe aí é que administradores, não só o de Teotiba, mas outros também está saindo do governo. Aí quer ensinar o próximo prefeito o que, que tem que fazer, o que, que não tem que fazer, né? esse teve aí sete anos para poder fazer. Com relação à equipe de transição, eu faço parte da equipe de transição. Houve sim muita dificuldade de informações, né, de, de informações sim, né? como disse o prefeito eleito Fuedi na entrevista para a rede de integração, a Globo, nós tivemos muitas dificuldades, né? muita demora, tá certo? Muita demora. E o que a gente percebeu também que hoje quem está mandando na prefeitura é o secretário de governo, é isso? É o secretário de governo hoje que está tá, tá tomando conta da prefeitura né? e, e, e teve sim algumas dificuldades com relação às informações. Sim. Né? Eu, por exemplo, é, tentei agendar uma, uma visita na Secretaria de Desenvolvimento Social e a resposta que eu tive que não seria bom não, que era melhor aguardar e esperar. Por que, que eu queria ir na secretaria de desenvolvimento social? Para mim olhar o prédio, para me conversar com funcionários, conversar com as pessoas, né? Não é porque está mudando uma administração que você vai trocar todas as pessoas. Eu até ouvi ontem falando sobre a respeito do Isso do Antônio Carlos da Zonose, quer falar sobre isso. Então tem gente que você pode aproveitar. É claro que quando muda o governo, sai uma equipe e entra outra. E equipe. É na natural que é isso É natural acontece. isso aí. Quando a gente estava na prefeitura, é nós saímos e eles montaram a equipe deles. Então isso é natural. Então eu queria naquele momento lá fazer aquela visita, não é para poder por, por nenhum tipo de provocação não, mesmo porque o espaço é público. Não é isso? Eu poderia visitar, mas eu jamais iria sem autorização né, é, lá no órgão, na Secretaria de Desenvolvimento Social. É uma pena, não pude né, visitar, eu gostaria de ter conversado com as pessoas lá, com assistente social, né, com profissionais, mesmo pessoas que não foram do nosso lado, não foi do nosso lado na eleição, mas eu sei que lá tem muita gente competente. Infelizmente, isso não foi possível. Então é, é, muita gente critica né, a maneira da gente fazer política. Né? Eu fiz sim uma oposição, fiz uma oposição dura? certo? Ao atual prefeito, ao atual governo, né? e não me arrependo disso. Eu acho que eu fiz o meu papel e quero aqui convidar, o senhor prefeito, o senhor, né, e a equipe né, que não vai estar na prefeitura a partir do dia 1 de janeiro, que é a oposição, é se ele disse que é o martelo, então. Tomara que, que ele vocês seja um, são a vidraça. É, que nós somos a vidraça, ele está certinho, eu espero que ele, te, é, ele tenha a mesma competência que nós tivemos né, em fazer a oposição que nós fizemos aí nesses sete anos aí de mandato dele. Né? E eu tenho certeza que o FUED, é, com a história política que ele tem, sempre valorizou a, a oposição né? e sempre incentivou as pessoas a fazer a oposição. Porque crítica ela é muito bem-vinda. A oposição, ela ajuda você a administrar, porque é o que está errado. Quem está próximo de você fala que está tudo maravilha, que está tudo muito bem. E nós sabemos que o prefeito fica no gabinete, são muitas pastas, muita secretaria, ele não tem acesso a tudo, né? ele não pode acompanhar tudo ali todos os dias e todas a, toda hora ali. Então, quer dizer, a oposição serve para te mostrar o que está errado tá certo então eu valorizo muito também aprendi isso que a oposição tem que ser feita e eu convido a ele, sim a fazer essa oposição né, ao nosso governo que inicia a partir do dia primeiro de janeiro certo você falou sobre secretaria uh, de desenvolvimento social e, e a gente sabe toda essa repercussão que vem causando o secretariado do nosso município o novo secretariado do nosso município a uh, nós o Pontão em foco, viemos, estamos especulando já há um bom tempo sobre quem seria os nomes. Uh, a gente já sabe de alguns dois, três nomes uhum. aí especulados. E, e eu gostaria de saber de você: você tem alguma, al, algum alguns nomes para poder já passar para a gente, para poder passar para a população de Tuiutaba? Então, assim, o Fred não teve dificuldade de escolher né, os nomes para, o, para ocupar as secretarias. Eu até prefiro, né? Você até convidou ele para estar aqui Isso. amanhã. Nós vamos entrar em contato com ele para ver a, a disponibilidade dele, ele o prefeito, ele poder estar tá anunciando esse secretário dele e o responsável pela imprensa também vai encaminhar para vocês. Mas é claro. É, a gente não está aqui para fazer suspense, mesmo porque a gente está falando de coisa pública, né? A coisa pública, política também não tem segredo, né? Com relação às secretarias. Os nomes são os mesmos, né? Que ele escolheu, né? Está. Tá Praticamente definido, sim, com relação à secretaria de governo, né, a secretaria de planejamento, a secretaria de saúde, né, o doutor Elias, que foi secretário dele na última administração, doutor que doutor Elias, Dr. Elias, Dr. Elias é. Hércules, né? Tem os dois doutor Elias, o pai e o filho, né? E o doutor Elias, né, o pai, né? É o secretário, terá assim um secretário de saúde, fez uma belíssima administração naquela pasta, né, se gastou. Lá na época dele, o que era permitido pela lei e atendia muito bem a população. E eu quero só, só abrir uma, uma parte aqui com relação à Secretaria de Saúde, Adelino. Nós recebemos as informações da, daquela pasta, de janeiro a setembro, foi gasto quase 3 milhões de reais com odontologia, com dentista. Tá certo? Então. É, a saúde de Tuyotaba, a secretaria a pasta da Secretaria de Saúde, vai gastar 65 milhões de reais no ano. Aí você pergunta: é muito dinheiro? Né? Não era para ter fila de gente nos postos de saúde, as pequenas cirurgias com mais de 2 mil pequenas cirurgias, gente na fila. Na tá entrevista, que já... um atendimento muito precário, não é isso? Uma ajuda mínima ao Hospital São José, que hoje a prefeitura dá. Então, quer dizer, você questiona muito isso, né? gasta três, quais três 3 milhões de reais em odontologia, é, você gasta 2 é, milhões e 600, 2 milhões e 700 no, no departamento de epidemiologia. Então, quer dizer, quem vai julgar isso aí é o Tribunal de Contas, não é isso? É, isso aí, com certeza, eles irão fazer uma prestação de conta, mas o que a gente percebe percebe, que o dinheiro não está sendo bem gasto. Tá certo? Principalmente na saúde. É, na entrevista do doutor Luiz Pedro aqui, ele destacou que a saúde, isso na visão dele, uh, de Rio era muito boa com é, relação... Que é, uma das melhores, é que é uma das melhores do Brasil e da você região. Você não tem essa visão. Não, eu não tenho essa visão. Não, não adianta você querer é, comparar, por exemplo, o Berlândia vive uma crise muito grande. Né? Acho que política, administrativa, é, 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 incompetência administrativa do prefeito... Gilmar Machado, nós sabemos disso, né? E principalmente final de mandato, que a tendência é, é parar tudo, não é Isso. Então a gente sabe que a dívida é muito grande, né? E não diante você querer parar, que lá em Uberlândia tem gente no corredor aqui o pessoal não tá, que a saúde é precária, sim, né? Na nossa época, eu te, eu falo isso com muita tranquilidade. Eu tenho um exemplo disso. Eu estava na prefeitura, nunca ninguém me pediu um exame. Nunca ninguém da minha família, que todo mundo usa né, o atendimento pelo SUS, me ligou e me disse que precisava de um exame de vista, ou precisava de uma consulta, porque tinha acesso. Não era mil maravilhas, não era 100%. É, o José, acesso, nada José é 100%. Divino Nada Naves falou que no mandato anterior, a saúde também era um caos. É o mandato anterior do que você fala do FUET, Não, ele estava anterior. do que o prefeito tem dois. Isso. Não, não é 100% como eu disse, mas tinha sim. Né? Os PSFs funcionavam, tá certo? Ah, só para ele ter um exemplo, José Divino, É hoje você vai lá na Secretaria de Saúde e pergunta quantos, quanto tempo que não tem um exame de vista. Quanto tempo não tem um exame de vista? Na nossa época, era 35 fichas disponíveis por dia, sobrava ficha de exame de vista. Então, eu não estou aqui para falar que era 100%. É claro que tem as suas falhas também e nós vamos procurar resolver e fazer o melhor possível, né? Principalmente nós que fizemos esse trabalho de oposição, de críticas e agora né, tem isso? toda uma responsabilidade, exatamente uma responsabilidade de fazer muito melhor, né? Do que foi ainda na nossa época na, na nossa administração de 2005 a 2008. Certo, Renato. Então, secretaria da secretaria de saúde, doutor. Elias. Doutor é. Elias er, a Secretaria de Obras, o Fontoura, o Vicente Fontoura ele foi secretário na administração do FUED, né, ele volta novamente para a Secretaria de Obras, né? E eu acho que as outras vão deixar para o prefeito amanhã. Cê, não, mas é, peraí, você tá citou, citou no começo, a secreta, todo mundo sabe, a secretaria de, de governo, então, seria o DIB, porque seria, as pessoas uhum. já sabem, e a Secretaria de Desenvolvimento. Não, perdão, isso, de desenvolvimento. Não, secretaria aqui do Carlos Novaes, perdão. Ah, secretaria de planejamento. De planejamento. Onde é o atual é, Carlos exatamente. Novaes? Agora será o Marcelo, Marcelo Vilela. Vilela. Exatamente. Então nós temos aí praticamente a metade dos, dos secretários. Isso, é, exatamente. Já, já passado para vocês. E que amanhã o FUED é virar aqui no Pontal em Foco, a gente passa o restante dos secretários para vocês. O que, ou que ou o que Sai em que forma de matéria e, também. E o que eu quero <laughs> falar para você, Adelino, é o seguinte. É... É que essa, essa administração, futura administração, uma funcionária pública, me falou uma frase e me chamou muita atenção e marcou muito: que vai ser uma administração do reconhecimento. Né? Essas pessoas que vão ocupar essa secretaria, essas secretarias. O prefeito né, está é, fazendo reconhecimento como pessoas que tiveram com ele o tempo todo, as pessoas que sempre o acompanhou, tá certo? Pessoas competentes. Ele procurou colocar cada um né, numa pasta que tem o perfil para aquela pasta. Então, eu estou muito animado né, com essa nova administração aí. Eu tenho certeza, né, nós agora com a câmara é, renovada, né, com mais de 50% foi renovada aí, com a maioria na Câmara, eu tenho certeza também que os outros vereadores também, que não são da nossa base, têm esse mesmo pensamento né, de fazer uma administração melhor, tá certo? E o FUED, com toda a sua história política que ele tem, ele tem muito a oferecer para a cidade de Tuiutá. Ontem eu até assistindo a entrevista do prefeito, ele dizendo que o por tudo que indica, o prefeito vai ser é, sim, simplesmente um vaso em cima da mesa. Ele quis dizer que, que ele não ia mandar nada. Olha, ele pode ficar tranquilo. Esse, esse espaço do vaso em cima da mesa, o Fued não vai tirar dele não, tá certo? Porque quem ficou como um vaso em cima da mesa foi ele durante sete anos. O Fued vai assumir a cadeira de prefeito. Ele tem história política, ele foi prefeito duas vezes, vai ser prefeito pela terceira vez, tem história, foi deputado, tá certo? Ele conhece de Taba, tá certo? Então o prefeito não precisa ficar com ciúme, preocupado, porque o FUED não vai é, é, ocupar o espaço de vaso que ele foi em cima da mesa durante esses anos todos, não. Né? Ele vai sentar na cadeira de prefeito, tá certo? Porque ele que foi eleito, quem vai mandar é ele. Tem o prefeito e ele tem o vice-prefeito. Então quanto a isso ele fica tranquilo e esse espaço do vaso é só dele, tá e certo? Essa parceria com o PSDB está firme? Claro, parceria é né, muito boa com o PSDB. Nós, temos, nós tivemos aí na eleição o melhor candidato a prefeito e o melhor candidato a vice. Então esse grupo do Fued, né, esse grupo liderado pelo Fued, quer dizer tem o Dr. Gilberto Bernal que tem um futuro brilhante político, é né, claro que se ele quiser seguir na carreira política eu acredito que vai querer sim né? ele tem um futuro brilhante na política nós estamos preparando para isso eu estou preparando para isso fui eleito vereador né eu tenho pretensão é, é, política maiores né do que a, a, do que o vereador então eu estou aí para poder trabalhar Tá certo? certo. Tem você... outros nomes, como ODMs, que será futuro presidente da Câmara Municipal. Isso aí já, já, já tem uma chapa formada. Com certeza, isso. é o meu candidato a presidente da Câmara Municipal, tá certo? A ideia é a gente colocar, a gente é, é, colocar cinco na mesa lá, é, os cinco vereadores novatos, a gente montar e vir com uma ideia nova, né? eu também voto. Independente se eu for ocupar secretaria ou não, mas estarei tomando posse dia primeiro como vereador, né? irei votar no é, meu eu candidato ia, eu, ia falar é, o nos eu ia falar exatamente sobre isso. Uh, existe uma especulação na cidade sobre a Secretaria de Desenvolvimento Social que, ela poderia, é, que você poderia assumir a pasta. E agora eu pergunto para você pessoalmente. Pode, não pode, é especulação, você vai, não vai, vai esperar um pouquinho mais. Como é que vai ser? Então, é, eu tenho muito carinho por essa área social. Né? Eu trabalhei lá na administração do FUED, dei a minha contribuição, né? eu fui responsável por criação de alguns projetos sociais e hoje, infelizmente, a atual administração acabou com todos os projetos. Nós temos a ideia de voltar esses projetos, né, com o apoio do prefeito é claro e, e da sua esposa também que era madrinha dos nossos projetos na época ela nunca quis aí ocupar nenhum cargo político inclusive mas doutor, sempre apoiou na entrevista do Dr. Luiz Pedro eu acho importante citar a entrevista uhum. do Dr. Luiz Pedro porque ela acaba sendo uma base para que a gente pergunte e conteste situações aqui ele falou que o fato da família dele ter participado do governo dele foi muito criticado mas porém que agora continua é, vai continuar um pouco diferente, vai continuar a família. Não, assim, mesmo não, sentido... não é continuar a família. Né? O FUED é diferente dele. O FUED não vai ocupar o lugar de vaso, né? como melhor ocupar o lugar dele. Né? E quem vai sentar na cadeira é o FUED. Agora, se o filho do FUED for o secretário de governo, ele vai ser nomeado, ele não vai sair do serviço né, dele e ir para a prefeitura fazer atendimento tá certo é sem ser nomeado ele vai ocupar uma pasta legal né ele vai, ele vai fazer tudo legal ou seja se ele for secretário de governo ele será nomeado tá certo a, dona, a esposa você acha do que, é que é a dona de... Sônia não foi nomeada de forma legal não eu não falo do, do, do da dona Sônia mas eu falo da, da filha ah sim né que inclusive houve denúncias é isso eu estou dizendo o que eu acompanhei pela imprensa tá certo mas, é, é, não, ela foi nomeada para a pasta de secretária, ela tem que mandar na pasta dela, tá certo? Porque eu acho que foi o erro dele. Né? Muita gente é, até elogia ele como médico, né, eu não duvido disso, já ouvi muitos elogios como pessoa, né, mas como política, as pessoas próximas dele falam que o que pecou no governo dele foi justamente a família dele, querer mandar. É diferente, é totalmente diferente, tá certo? Que quem manda né, é o prefeito. Então, quem deveria ter mandado seria ele. Outra coisa que me chamou a atenção também, já que você tocou na entrevista dele, eu acho que o, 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 o administrador, o político, no mínimo para ser prefeito de utaba tem que conhecer a história de Tutaba. Tá certo? Ele, na entrevista dele, eu acompanhando, ele dizer que foi o primeiro prefeito da história de Tuyutaba que é de fora. Não, peraí, ué. É o Samir. Não, o que, que é isso? Tem vários prefeitos. Tem o Rodolfo, né, que foi prefeito por três meses. Tem o Samir Tanus, que não é de Tutaba, se eu não me engano, é do Prata, Prata. tá certo? Né? E tem, me parece que o doutor Gilberto Severino, tá certo? Então, são muitas pessoas, muitos prefeitos que não são de Tuyotaba. Então, quer dizer, eu acho que no mínimo ele tinha que conhecer um pouco da história de Tuyotaba para poder. Passa essas informações, dizer que entrou para a história de Tuiotaba sendo o único prefeito que veio de fora. Não foi, não. Então, teve outro, outros administradores também, que são de fora de Tuiutaba, né que na, nasceram é, fora de Pobre Tuiutaba, Chaves. né O Chaves. Chaves veio de. de... Que, não, o público é de Tuiutaba. Não? Ele é o de Ele foi prefeito lá pela primeira vez. Ah, ele vez. foi prefeito lá em Cachoeira. Exatamente. É, e depois veio para Tuiotaba. Então, o que, que acontece? São muitos. Né, administradores aí, né, que foi prefeito de Tiutaba, que o Rodolfo, eu já disse, né, que nasceu em Igarapava, na né, informação que eu tenho aqui, né, o Rodolfo nasceu em Santo Antônio do Monte, tá certo? Igarapava foi o José Arsênio, né, que o Rodolfo é, ocupou a pasta dele, não é isso? Então, assim, acho que no mínimo você tem que conhecer a história de Tiutaba. Quando eu venho aqui, eu não vim aqui para poder responder ninguém, mas fiquei chocado um pouco. Né, com essa fala dele, a questão do vaso, e também essa informação é que na... seria o prefeito, né que era o primeiro prefeito da história de Tiutaba que de, seria de fora. Você enrolou, enrolou e não me falou se você vai ser secretário de desenvolvimento. Sim, não, não, não enrolei, não, é porque são tantas coisas, né? e programa ao vivo, bom é isso. Né? A gente recebe mensagens aqui no Facebook, a gente vê a audiência que é o seu programa aqui. Nessa live né, que a gente fala ao vivo aqui do Ponto em Foco, cada dia cresce mais, então a gente fica feliz de estar aqui. Eu fui convidado para, para ocupar, sim, a, a pasta do desenvolvimento social, estou pensando, provavelmente que sim, 99%. Vou tomar posse na Câmara Municipal no dia primeiro, né, e se tudo der certo aí. Nós iremos sim ocupar a Secretaria de Desenvolvimento Social. Como eu disse, né, eu tenho um carinho por aquela pasta, eu acho que muita coisa foi feita lá, né, eu acho que precisa de melhorar. Nós precisamos é, trabalhar, focar muito né, na criança e no adolescente, trabalhar os jovens, com a criação de novos projetos sociais. Nós temos que trabalhar muito. Eu estive com a promotora, né, conversando com ela, a respeito dos problemas. Né, da, da criança, do adolescente, do idoso, o que, que ela me disse? Nós precisamos de focar muito nessa questão do idoso, trabalhar com idosos. Isso preocupa muito né, a promotoria, né, que, que cuida do idoso, e também é uma preocupação da administração. Então, eu quero focar muito. Né? Eu irei procurar aí é, montar uma equipe boa, competente. Casa eu caso eu assuma a secretaria de desenvolvimento social. Muita gente pode questionar: o Renato foi eleito vereador. E aí? Né? As pessoas vão questionar, de repente algo não vai agradar a algum eleitor, mas eu acredito que se eu for para a Secretaria de Desenvolvimento Social, eu terei condições de fazer um trabalho muito bom, tá certo? Irei atender aí os eleitores, toda a população de Tuiutaba, né, que é diferente você ter o um poder da caneta da mão, da sua pasta, né, e poder resolver, criar novos projetos, cuidar do adolescente e cuidar do idoso, que é o que nos preocupa muito muito bem Renato gostaria de agradecer você por ter vindo aqui disponibilizado o seu tempo para bater um papo com a gente especular um pouquinho sobre os secretariados uh, amanhã tem o FUED aqui, a gente vai poder explanar muito mais os detalhes sobre a secretaria ainda falta a secretaria de agricultura claro, é, nós não podemos contar tudo porque não está tudo, tudo organizado. é importante escutar também do FUED no dia da entrevista do FUED por algum motivo obscuro a internet resolveu que não ia funcionar, só hum. para criar mais um pouquinho de polêmica. É, enfim, amanhã a gente, com fé em Deus, a gente, vai, a gente vai entrevistar o Fued ao vivo aqui. Começou a entrevista na ocasião, 10 minutos de entrevista. Caiu a internet, a gente continuou offline aqui com e depois a gente disponibilizou a internet, mas não é o que a gente queria, a gente queria um ao vivo para que as pessoas perguntassem, mandassem perguntas, indagações, como por exemplo, concurso público, uh, vai empoçar, não vai empoçar, isso é a responsabilidade do atual prefeito, esse concurso foi válido, não foi, então essa é uma pergunta que só o FUED uhum. vai poder responder, e a gente não teve a oportunidade de fazer ela vinda do nosso internauta, mas uh, muito, muito obrigado, Renato. Eu quero agradecer a você <laughs> mais uma vez, agradecer a toda a sua equipe, aos internautas que acompanharam aí o tempo todo a, a nossa entrevista aqui, e dizer o seguinte: nós estaremos à disposição da população, né? nós fomos eleitos pelo povo para poder servir, trabalhar pelo povo, e daqui quatro anos o povo vai decidir se a gente continua, se a gente não continua, se a gente fez um bom trabalho. Né, se, se o grupo que está, hoje, que está aí hoje vai voltar, então vai depender muito do nosso trabalho. Eu acho que todo mundo, independente das críticas que a gente faz, né, esse trabalho de oposição que eu fiz, por exemplo, é, dá essa responsabilidade a mais para nós a fazer, a fazer melhor né, do que está aí hoje aí. E eu quero dizer que todo mundo deixa aí né, a sua marca, deixa seu trabalho. Todos os prefeitos que passaram pela prefeitura né, deixou sua marca, deixou aí seu trabalho. E eu acredito que a população sabe reconhecer isso. Não existe político que não fez nada. É todo mundo que entra faz alguma coisa. Então, quer dizer, a administração está deixando agora, deixou né, a sua marca, deixou o seu trabalho, né, fez algo para a população. E o nosso compromisso é de fazer melhor e fazer mais. Até porque então, a população espera isso. Com certeza, não é isso. Nós temos essa responsabilidade né, e nós sabemos disso, né, que nós temos que fazer algo melhor do que foi feito. E daqui a quatro anos a população vai comparar e avaliar, tá certo? O que nós sabemos é que nós temos quatro anos. E o futuro a Deus pertence, tá certo? Eu estarei à disposição de você, dos nossos eleitores, de toda a população de Tuiutaba, né, naquilo que precisar. Muito obrigado. Muito bom! Obrigado pela entrevista, obrigado a vocês que assistiram, acompanharam mais esse bate-papo. Nossa amanhã a gente vai trazer o FUED, a gente vai discutir. Como eu disse, a gente vai fazer ao vivo, como a gente fez com o Renato, fez com vários outros. Muito obrigado a vocês pela audiência aí. Um bom dia, uma boa semana, segunda-feira. Ô, oh, beleza, hoje é segunda, adoro trabalhar. Uma boa segunda-feira para vocês. <laughs> uma boa segunda-feira para. Faz eu sei de novo aí. Sei. Mostrou, Micaela? <laughs> um bom dia para vocês. Fiquem com Deus. Daqui a pouco a gente volta aí para falar do Natal e Foca. alguma empresa participante aí. Obrigadão, hein?